Olá pessoal, tudo bem a todos? Aí está, é possível sim você cultivar em casa a sua horta, né? Aqui está, ó, esse aqui, pé de tomate, ó, já está florando. Aí está, pé de tomate no vaso, em casa, cebolinha, já tirei até alguma cebolinha aqui, ó, no vaso, ó, mais pé de tomate plantado aqui. Tem que molhar todo dia, né? De manhã à tarde, se for possível. Cebolinha, direto da cebola também. Aqui está alguns de cebolinha, da semente mesmo, da cebolinha. Aí está. E aqui os pés de tomate já florando, aqui você também já está florando já. É isso, aqui são os pés de tomate. E agora alface, já estou até tirando alface já para comer já. Aqui está os pés de alface aqui no canteirinho. Já está na hora de tirar. Isso aí, tudo é possível se você tem vontade de cultivar, vontade de plantar. Olha só que bonito, né? Que lindo, é a natureza de Deus, né? Aí está, pé de alface. Tirar uns pezinhos agora para fazer já a salada. Já tirei uns aqui. Aqui está aquele cantinho. Então é isso aí, minha gente. Aqui está, ó. Pequeno pomazinho de horta aqui em casa. E aqui também mais um pezinho plantado aqui no vaso. Pé de tomate. E esse aqui, quem conhece? Isso aqui é muito bom para as doenças. Olha aqui. Esse aqui, coloquei aqui junto também. Esse aqui é Orar Pro Nobis, Orar Pro Nobis. É vendido aí pela televisão aí. Faz o remédio para as pessoas, né? Tá bonitinho também aqui. E esse aqui é pé de melão, viu? Pra quem não conhece, aqui é pé de melão. Não sei se vai dar, não tem espaço muito aqui. Plantei aí, mas se der alguma coisa, tudo bem, né? Pé de maxixe aqui. Tá um pouquinho amarelo, precisa de sol, né? Pé de maxixe, não precisa molhar muito, né? Sol. E aqui uns pezinhos de melancia também, ó. No vaso em casa. Então é isso aí, minha gente. Olha o pessoal aí. Você gostou? Deixa seu joinha, seu like. E inscreva no canal aí. Olha aqui. Primeira horta. Primeira experiência de horta. De plantações aqui no vaso. Em casa. Edmil Santos. Aí está, minha gente, já retirando uns pezinhos de alface para fazer a saladinha. Aí está. É muito gratificante, né? Você plantar, colher, isso é muito bom. Tem um espacinho na sua casa, você pode fazer. Compra a terra adubada, né? Põe no vaso, um canteirinho aí na sua área. E faz a sua plantaçãozinha aí de alface, cebola, coentro também, é interessante, né? De tudo um pouco, né? A Estadinho Santos vai apresentando para vocês aí. Retirando os pezinhos aí, já tirei um pouco também, muito bom, né? É isso aí, pessoal. Você gostou aí? Compartilha com o pessoal aí. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau para todo mundo. Inscreva-se no canal Criatividades Brasil, compartilhem com todo mundo, canal Criatividades Brasil, com boas ideias, criatividade, invenções e dica para você, canal Criatividades Brasil. Esta foi a apresentação do canal Criatividades Brasil, inscreva-se no canal.
Compartilhe com todo mundo. Canal Criatividade.